Hoje, 15 para as 9 da noite, Débora não desiste de lutar. Roger, a sua mãe adora a Luísa. Na hora que chegar no momento de falar sobre herança, pode ter certeza que ela vai deixar tudo para os dois e vai te esquecer. As aventuras de Poliana. E em seguida, um simples passeio no shopping pode acabar com o segredo das meninas. Mas já vamos embora? Ai, meu Deus, lascou. Cúmplices de um resgate, aqui no SBT. Cabelo liso.